agresivos e não vemos assim bem se tele. Diretor-geral do Ministério de Solidariedade Social e Inclusão, Rui Exposto, informa que o MSSI sejalo pagamento de subsídio familiar para beneficiários Sira e a região administrativa especial Uekusi Ambeno e a Loron Hat Fulanzuilu, não se termina e a Loron Sanolo Resintolo Fulanzuilu. Hoidane diretor-geral ne fiar katak pagamento subsídio família e a região Uekusi ne se termina tu ir calendário nebe governo decide. O Ikusi ita si halo pagamento iha dia 4 de julho 2020. Abang ekipa MSSI komesa desloka ba Ikusi para depois bel halo preparação ba iha proseso pagamento. Ami si halo sosialisasaun ba autoridade sira kona ba subsidio nerase. Nomos ami si halo formasaun ba ekipa pagamento ni bema ka autoridade Ikusi preparationa. Yang kami tinggal halu formasaun ba sira, uin sama sira ta halu registu ba ya atu selu subsidio nerasi. Ita tahu kalendario katak des dias pagamento finaliza. Montante orçamento nebe governo aloka ba region Uekusi besik tokong hat. Tuir dadus nebe mak Ministério Solidariedade Social no Inclusão Simu, total beneficiário husi região administrativa Uekusi, besik rihun ruanulu no beneficiário sirane composto husi suku Sanulu Resingwalu ia Uekusi. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, ZMN.